Bonjour, e aí pessoal, tudo bom com vocês? Um novo vídeo agora, tá? Uma reação reagindo ao novo trailer do Apex, a sétima temporada. Eu sei que vai vir uma nova lenda, sei que vai vir um novo mapa e outras coisas. Infelizmente, eles já cagaram para os estrangeiros, não tem legenda em português, então vamos tentar observar e absorver o máximo através visualmente mesmo, tá certo? Ok? Em 3, 2, 1 e pou! Esse filme é That thing is perfeito, moving us up meu really nice. Deus. Oh, come on, dude. You're always crowded. That was gonna be the Ah, monster eu shot. amo. Stop Olha o sotaque worrying dela. about yourself, yeah? Thanks to you, all my crap's on that ship. Yeah, well, that was the Corre, plan, gente. right? Okay, new plan. Follow the rocket. Follow the rocket. Hey, that's all yours. Wait, what? What? You don't You know don't how know to how fly? to fly? Do you? Do Ah. you? Vou embora. Bloody hell. Bath, can you track the jump signature? I can. Go me. Right. Are you ready for this? Am I ready? Ready for what? Tá pronto. Pronto pra quê? Ó, chegou no novo mundo. Acredito que esse seja o novo mapa. Ai, é muito lindo, meu Deus. I'm late for my massage. What is that? Maybe it's the welcome committee. Oh. Gente, que animação linda do caralho, porra. Bye, friend. Bye, friend. Gente, o mapa é muito lindo. Olha isso. Ai, eu tô muito animado pra jogar. Cadê a nova lenda? My day off. Meu folga, jurou. Gente, ela é muito linda. Bom. Meu Deus, ela errou, foi tudo. Eu jogo na Apex. Ah, ela é muito linda, gente. Bom. Gente, que legal. Aquilo é um poder dela? What the fuck? Gente, eu não entendi o que aconteceu. Ela era traidora? Gente, o cão, essa personagem nova, o cão. Ai, pô, caralho, dia 4, chega aí na Steam, o cross-plataforma e outras coisas. E eu vou estar jogando igual. Eu vou estar jogando igual, gente, achei sensacional. Eu entendi que eles estão fugindo de um lugar, né, um antigo mapa, possivelmente. E vão para um novo lugar. Só que eu não entendi o porquê. Eu não sei se é o Rampar ou é a Sheila o nome dela, dessa menina. Que ela traiu eles. Eu não entendi muito bem aquele tiro que ela deu no final ali. Não sei. Se alguém sabe da história, comenta aí embaixo. Eu não tô acompanhando a lore. Então, não faço a mínima ideia. Mas o vídeo tá sensacional. A animação tá, ó, muito boa. E tô muito animado. Hypou, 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 gente. Meu PC chega sexta-feira para poder jogar um Apex no Ultra. E é isso, gente. Não se esqueçam de seguir novamente, se inscrever no canal. E eu faço live todos os dias na Trovo. Trovo.live/sitevalentim. Obrigado por acompanhar até aqui. Tchau, tchau. Au revoir.